Terça-feira, aqui no A Casa é Sua, a gente tem Ter Saúde, pauta sobre infertilidade com o médico ginecologista Dr. Enéia dos Santos Cano. E tem ainda a história de uma família três lagoense que largou tudo para desbravar as Américas em um motorhome. Tudo isso e muito mais no A Casa é Sua, que está só começando. No ar, Ter Saúde. Saúde. E quando o assunto é maternidade, o tema pode ser resumido em uma palavra: sonho. No entanto, para muitas mulheres, o sonho da gestação às vezes pode parecer um pesadelo. Mas graças à medicina, isso vem mudando e é justamente para falar sobre esse assunto que eu converso agora com o médico ginecologista, Dr. Enéia Santos Cano. Boa tarde, doutor. Seja muito bem-vindo ao A Casa Sua. Boa tarde. Um prazer imenso estar aqui e poder esclarecer algumas dúvidas em relação a essa situação. O prazer é nosso, doutor. Bom, então, justamente é isso que eu pergunto para o senhor, né? Engravidar. Estamos tentando, o casal, estamos tentando, não consigo. A partir de quanto tempo eu devo me preocupar e procurar um especialista? Então, é assim, a gente costuma dizer, isso que você falou é muito interessante, é o casal que fica grávido, né? Não é a mulher. A mulher simplesmente carrega a mochilinha nove meses, mas é o casal que tá grávido, que engravida. Isso aí, a gente precisa levar em consideração a idade do casal para a gente começar a se preocupar. Então, assim, a gente tem uma data de corte que seria em torno de 35 anos para a mulher. Então, é óbvio que se um casal te procura, está com 32 anos, você não vai ficar esperando um ano e meio, dois anos, para tentar esse casal engravidar natural. Você já começa a fazer uma pesquisa para ver o que pode estar acontecendo, para fazer um possível diagnóstico para esse casal engravidar. Mas você, assim, quando o casal é mais jovem, a gente pode esperar um ano e meio, dois anos, acompanhando, vendo se a paciente está, a questão está ovulando, está menstruando certinho, pode-se esperar, levando em consideração a questão da idade que eu te falei. Então, se é um casal mais próximo dessa linha dos 35 anos, a gente precisa antecipar esses exames básicos da questão da infertilidade conjugal. Uhum. Então, eu só devo procurar um especialista quando eu vejo que esse tempo está longo demais, que a espera está demorando muito? Sim. Ou outros fatores também podem me levar a um especialista? Sim, essa questão, por exemplo, se é um casal jovem, a gente pode esperar até um ano e meio, isso, mas a ansiedade é grande e acaba não conseguindo esperar. Mas tem alguns outros sinais que, por exemplo, a paciente, ela não precisa esperar um ano e meio se ela não está, ela é anovulatória, por exemplo. O que é isso? Ela menstrua cada três meses, cada quatro meses, fica três, quatro meses sem menstruar irregularmente. Não precisa esperar, isso é um caso que já pode ir antes. Se você, o parceiro, sabidamente, ele tem por exemplo, varicocele, já procura logo um especialista para antecipar isso aí. Não precisa, sabidamente, ele tem aquela patologia, tem aquela situação. Não precisa esperar um ano e meio para isso, não vamos antecipar. A gente fala um ano e meio num casal que é assim, teoricamente está tudo ok. O que a gente consegue ver sem exames. Está tudo ok? Beleza. Tem alguma situação dessa? O paciente não menstrua. Poxa vida, vamos esperar um ano e meio para ela falar, agora vamos investigar. Doutor, o padrão ouro seria, o casal escolheu, então agora começar a tentar. Então já procura o seu médico e vai conversando isso, já vai levando isso. O ideal seria ter essa atitude? Ótimo. Esse é o padrão ouro, que você gosta de estar dizendo. O casal, a gente está planejando engravidar. Vamos? Porque existem alguns exames básicos que não estão relacionados diretamente com a questão da infertilidade. Vai, você pode começar a tomar já vitamina D, um ácido fólico. Então, a gente fala assim, pode esperar um ano e meio, mas fazendo todo aquele acompanhamento que a mulher precisa. Então, se ela
o casal necessita para engravidar. Então, resolver engravidar, procure um especialista para a gente ver o básico. Não para já fazer exames, não, mas eu não engravido. Calma, você nem tentou, vamos ver como é que está aqui, se os seus exames estão todos, a questão hormonal está tudo em dia, está tudo beleza, ver tipar de sanguínea, algumas patologias que podem ter, o básico do básico. Constatada a dificuldade em engravidar, quais os tratamentos hoje, doutor? Então, nós temos uma gama de possibilidades de facilitar essa questão do casal engravidar, né? Então, vai depender do diagnóstico que a gente vai fazer desse casal. Se é um fator masculino, se é um fator feminino. Então, assim, nós temos vários fatores femininos, vários fatores masculinos, que a gente começa uma investigação básica da questão da infertilidade. E se a gente chega a um diagnóstico, aí a gente vai tentar resolver aquela situação. Por exemplo, chegamos, o básico para um casal, se a gente começa, é um ultrassom, uma questão hormonal, vamos ver como é que está a reserva ovariana dessa mulher, ver como é que está o útero, um ultrassom, uma esteroscopia, uma esterossalpingografia, para a gente ver se as trompas estão pérvias, não estão obstruídas, e um espermograma do parceiro, para a gente ver como é que está essa questão da quantidade de espermatozoides viáveis. Ótimo. Tendo um diagnóstico, a gente pode partir para uma questão de baixa complexidade, de resolução de baixa complexidade ou alta complexidade. Baixa complexidade, um controle de ovulação, um coito programado, uma inseminação, e alta complexidade, a ICSI ou a FIV. Então, assim, aí aquilo é um somatório de tudo, a idade do paciente, reserva ovariana, como é que está o espermograma, ela tem obstrução, não tem, ela tem alguma patologia, alguma questão orgânica dentro do endométrio. Então, vai depender desse diagnóstico que a gente vai falar, não, é só questão hormonal, está tudo bem, trompa pérvia, endométrio bom, só que é uma questão, ela não ovula. Vamos tentar fazer ela ovular e pode ser até, às vezes, tentar um coito programado, que a gente faz um estímulo para recrutar folículo, aí a gente controla com ultrassom, na hora que o folículo atinge um tamanho ideal, a gente faz outro hormônio para ovular e pede para ter relação naquelas horas após a ovulação. Uhum. Uma inseminação seria o quê? Seria basicamente igual ao coito programado, só que a gente pega esse ejaculado, centrifuga e coloca diretamente no útero. Então, a gente poupa caminho para o espermatozoide. Uhum. Né? Às vezes tem uns meios preguiçosos lá, você já encurta caminho. E a fertilização, a ICSI ou a FIV, a gente estimula a paciente, capta esses folículos dela, pega o espermatozoide do parceiro, fecunda fora, né, no ambiente de laboratório, laboratorial, espera ele evoluir, chegar a embrião, ou no terceiro ou no quinto dia, e aí você faz a transferência do embrião. Basicamente, seria isso. É lógico que tem vários detalhes, várias situações aí, né, nuances e tudo isso aí. A gente fala, parece que é muito fácil, né? Sim, não, muito rápido. Não, muito rápido, fez. Não, tem muita coisa. E assim, uma situação que a gente sempre fala para o casal é a taxa de sucesso, né? Não, porque assim, às vezes o casal chega e fala, não, eu vou fazer uma FIV, eu vou engravidar 100%. Não, é em torno de 55, 60, nas clínicas muito boas, de taxa de sucesso, entendeu? Você fez, não, vamos fazer uma FIV, partir para a FIV. Então, assim, estando tudo ok, feito todo o diagnóstico, tem aquela situação, a gente resolvendo aquilo, tem a taxa de sucesso de 55, 60% nas melhores clínicas. Então, assim, é uma situação que não, você não pode... Não, você vai fazer uma FIV e vai sair grávida. Uhum. E é importante estar muito claro para o casal para não gerar frustração. Com certeza. Porque você tem um desgaste psicológico, econômico, social, né? Uma cobrança, tudo. E assim, em relação à taxa de sucesso, o coito programado, em torno de 10 a 11% por cada tentativa, a inseminação 12, 13, então é muito próximo também. Uhum. E a FIV, em torno de 55, 60.
Maravilha, doutor, muitíssimo obrigada por esse bate-papo. Se deixasse, a gente passava aqui o final da tarde todinho só falando sobre isso, que é um assunto, principalmente para mim, mulher, que muito me interessa. Obrigada. E, por favor, doutor, onde a gente encontra o senhor aqui em Três Lagoas? Nas redes sociais, consultório? Eu que agradeço, né, a oportunidade de estar aqui, podendo falar um pouquinho de uma situação que a gente gosta muito, a gente se especializa, vai atrás cada dia, né? E eu atendo no consultório, na Gestar e Vita, na Bruno Garcia, e nas redes sociais estou aí, Enéas Cano, Gestar e Vita, e quando precisar estamos aqui. Só chamar, mandar um direct que o senhor responde rapidinho. Obrigada, doutor, sempre bem-vindo aqui na Casa Sua. A gente vai para o intervalinho e volta daqui a pouco com muito mais, fica por aí.